Olá, esse é o Via da Moda que está começando por aqui. E no programa de hoje nós temos a participação de Maria Chique Boutique, com as últimas novidades, ou melhor, as primeiras novidades aí da nova coleção Primavera-Verão. Depois, Calçados Rosa também apresentando as novidades aí das novas coleções Primavera-Verão. Muita novidade, muita coisa bonita aí das grandes marcas que você só encontra na Calçados Rosa. Maria Chique Acessórios também participa do programa para falar e mostrar das últimas novidades em acessórios que você só encontra em Maria Chique Acessórios. Andréa Coelho também participa do programa para falar do layout do novo cenário do programa Via da Moda. O cenário ficou super bonito, com peças diferentes, luxuosas, diferentes, para encantar você que nos assiste em casa. Em seguida, nós temos o que é moda na Estivanelli, moda masculina, com as grandes novidades aí do setor masculino. E o que encerra o nosso programa é a inauguração do bar Taj, que Nevin e toda a sua família aí está trazendo para Foz do Iguaçu. Nós estivemos no dia do lançamento oficial desse novo bar, dessa nova opção aqui em Foz do Iguaçu, e daqui a pouco a gente tem algumas entrevistas que a gente confere. Mas a gente começa com Maria Chique Boutique.